pessoal, beleza? Mais um gameplay aqui no canal, trazendo novamente para vocês o The Division 2. Recentemente tivemos aí no canal. Eita! Olha que o pessoal já tretando e mandando ver aqui, ó. O que que tá acontecendo aqui, meu Deus? Não consigo ver. Vamos, peraí, vamos resolver essa paradinha aqui. Cadê? Detectado o próximo protegido por inimigos. Aí, ó. Foi. Vamos recomeçar aqui. Então, galera, recentemente tivemos aí no canal o vídeo de... Tivemos bastante vídeos de unboxing aí, né? E tivemos também essa semana o vídeo do Destiny, que teve a sua a temporada nova, temporada dos desejos aí, lançada na terça-feira. Eu acabei lançando o vídeo na quarta, né? E também semana passada tivemos a atualização aqui do The Division 2, para resgatar o mais novo. Aqui não tem nada, achei que era aqui que tinha o... uma tecnologia Shade que tá mostrando ali pra mim no mapa. O mais novo resgatado. Então vamos lá fazer ele, que vai ser aqui, ó, o Monumento a Washington. Vamos marcar ele. É esse aqui, ó. A Jack Arnold. Então, inimigos protegendo o local próximo. Vamos ir lá ver o que que dá pra gente fazer, como que a gente pode. Aqui, ó. Tô até aqui próximo já, já deixei fácil aqui pra nós. Eita! Aí. Opa, caiu um negocinho verde lá. Drones. Ah, é, ela tá aqui em cima. Inimigo se aproximando. Esse aqui. Chave de acesso detectada. Aí, recuperar a chave. Vamos lá. E já tomei um dano. O que, que é aqui que eu abri aqui? Opa, vai ter uma arminha aqui só pra quebrar mesmo. Aí, falei. Vou vender. Só pra fazer um dinheirinho. Aqui é o controle de território, né? Nem a missão em si. Aqui, ó. Missão é mais pra lá. É. Podre do agressor. Ó, ali tem um amarelo. Já foi também, rapidão. Uma vitória por nossa. Ó, o monumento. Ó lá. Obelisco. Vamos lá. Monumento a Washington, é ele. Nós tem que fazer. Vamos adiantar isso aí. Chegando. Cadê? Tem outra ali. Aí.
Tem mais por aqui deles. Eu vou subir para aqui para ter a posição elevada sobre eles, né? Ali, ó. Avançar! Aqui não tem areia. Bote médico a caminho. Opa! Inimigo fortemente blindado à vista. Que isso? Olha, aqui é onde ele sai. A gente se curou, tá de pé. Voltei pra onde? Eu saio daqui, peraí. Recarregando arma. Te dou cobertura. Ataca pelos lados. A gente precisa de apoio. Aí. Aí, o maior foi. E agora? Meu colete tá por um. Seu colete já era, parça. Aí, vamos tirar esse aqui. Tô te protegendo. Vou fazer aquilo em pedaços. Olha lá, tem um ali. Para esse soldado. Vai. Paga, preciso andar. Detectando presença de mais inimigos. Tá doendo? Que bom. Olha lá. Oxi. Estão vindo pra cá. Contato inimigo. Vai nessa. Caveira. Meu colete. Aí. Ele morreu. Ai, morreu. Ele tá tentando me contornar. Rapidão, vamos adiantar aqui. Deixa eu ver. Acertei aquele pata negra. Pegar uma arma um pouco mais distante aqui. Isso. Precisando de apoio. Agora nós temos que atacar o acampamento médico. É um contrato. Aqui, ó. Aqui é back 1. Aí, ó. Aqui em cima. Rapidinho. Ali tá ele. Vou pegar a arma. Armas liberadas! Armas liberadas! Peguei ela!
Vai na frente. Eu vou até a arma. Espera aí, então, peraí. Achei bem aqui. Aí. Eu tô aqui nesse negocinho. Aí morreu. Morreu não, né? Destruiu, né? Morreu ou morre? Talvez isso sirva de lição pra eles. Por aqui. Não, é lá dentro. Aqui, ó. Deve ser aqui, ó. Eu tava por aqui, não tava, não. Só que eu fui por fora. Aliado abatido. Porteira ali. Morto. Pegar uma arma mais rápida aqui. Vamos aqui, cadê? Foi. Pra onde agora? Opa. Tá, como é que eu vou entrar ali? Tem como vir por aqui? Tem. Não. Pela esquerda aqui. Porra, pior que não é. Pela direita mesmo. Vamos aqui, ó. O que vai ter aqui, ó? Ah, tem que ter algum bagulho. Cair aqui já. Não tem nada. Aqui, ó. Mais lixo, né? Mas tá bom. Ah, imagino que não sejam esses o da missão, né? Mas já estavam aqui no caminho mesmo. Cadê aqui? Puta que pariu, ainda não é por aqui. Ah, não, velho.
Rapaz, tá mais difícil chegar nele do que. Nossa, mas que carambola, velho. Não é por aqui. Por ali não tem como voltar. Deixa eu sair por aqui, vamos ver. Pra voltar. Ou vou dar a volta pro outro lado. Vamos dar a volta, né? Já tá aqui mesmo. Eita, pega. Acho que é por aqui mesmo. Ponto de controle inimigo detectado. Ponto de controle. Quase que estourou na minha orelha esse bicho. Vamos por aqui então. Será que vai ter um reloginho aqui? Aí, ó. Chegou mais uma leva de agentes. E foi uma entrada e tanto. O helicóptero foi derrubado no Brooklyn e eles se envolveram na confusão no túnel Lincoln. Bom, pelo menos um deles. A Feilau vai precisar de um tempo para se recuperar na base de operações. O outro parece bem. Vamos ver quanto tempo eles vão durar nessa cidade. Beleza, dei a volta, né? Porque eu tava do outro lado ali também. Aí, cheguemos. Cadê? Ah, não, velho. Tem que andar de novo. Os componentes aqui, né? Agora você tem a liderança do grupo. Entrou uma ali no grupo. Agora você se tornou o líder do grupo. Um membro do clã entrou na sua equipe. Meu O Deus. apoio chegou. Chegou o apoio. Ah lá, será que dá pra ir por ali? Acho que dá, hein? Tô vendo, mas tem que dar outra volta ali. É brincadeira. É. Que rapaz, quanta volta nós tivemos que dar nessa parte aqui. Acho que agora foi, hein? Achei. É aqui mesmo. Concentrando os tiros. Eu preciso recarregar. Eu te dou cobertura. Vai pelo flanco. Arma grave detectada.
temos um soldado. Eu tô com o conjunto de equipamento certo? Porque... Ah, beleza. Vamos aqui. Ah, não, mano. De novo. Aí, ó. Dá pra passar por aqui. Precisa dar aquela voltona que eu fiz, não. Xerife. Até que enfim. Cadê o cara? Sem munição. Tô contigo aqui. Aqui. Aí, ó. Interceptado. Cadê o Vic? Não se preocupe com ele. Agora ele é problema de outra pessoa. Não vou mentir. O Mastro ficou bem mais tranquilo sem ele aqui. Desculpa, Vic. Confirmado. Encontrei a Jack no Mastro. Mastro. Alvo abatido. Mandou bem. Mais um pro chão. Bom trabalho, agente. Aqui, ó. Vamos fazer... Tem uma coisa aqui, não tem não? Aqui. O cara que tá brigando. Civis em perigo. Beleza. Deixa eu fazer uma viagem lá no Mastro. E de lá a gente já vai pra resgatar ela, eu acho. Deve ter mais uma ou outra missãozinha. Aí já cheguei. Granada do chão! Reforços a caminho. Tem um correu pra cá. Cadê? Cadê? A vaca já foi. Hora de destruir. Pronta pra avançar. Sem mira daqui. Olha, da direita, da direita. Estão vindo. Na missão pra minigun. Vamos destruir aquilo. Tem alguma coisa? É, com certeza. Lá que um correu lá pra trás, agora tem que ir lá pra... Ah, é brincadeira. Combatentes aliados detectados. Aí.
Limpou. Inimigo se aproximando. Aquela minigun viria calhar. Vem, vem, vem. O que tá tramando? Cuidado com emboscadas. Ali! Vou só chover agora. Já foi. Rodou também. Tem mais um ou outro aqui. Ali, ó. Aí, ponto de controle limpo. Envio as coordenadas. Ah, graças a Deus. Tem um depósito ali e agora tem mais uma etapa. Vamos lá. É, local da queda do drone. É um contrato. Aqui, né? Vem aqui, papapá. Romeu 2. Vamos pular. Alvo, contrato. Lá atrás. Não aí, mano. Olho em todo lugar. Aí eu consigo entrar, maninho. Ela não é muito boa, não. É. Aí, tem mais aqui. Beleza, aqui foi. Oxe.
Tá pra cair. Aí. Esse é o seu alvo. Caramba. Morreu. Monte Capitolado. Capitólio. Vamos lá. Varrendo as ruas. Um malfeitor de cada vez. Mandou bem, xerife. Jack Arnold. Capitólio, vamos lá. Não. Onde que tá mesmo? Colina do Capitólio. Salve Jack Arnold. Capitólio. É pra cá, né? Não? Não, não é esse. Aqui, ó. Salve Jack Arnold. Tá. Lá na frente, deixa eu ver se tem alguma. Aqui, aconteceu na faculdade Kenley. Mas tá se recuperando desde que os exilados raptaram. Vamos tocar pra fugir. Vamos lá, galera, que agora vai ser. Olha a granada! O último. Agora a gente já vai lá resgatar ele. Já finaliza isso aí, ó. Tamo aqui, ó. Capitão. Foi embora. Foi lá pra frente, mano. Tinha um eco aqui, é isso mesmo? Não, é aqui, ó. Que isso? Ah, tá isca. Tem um negócio aqui. Ah, não. Rapaz, tem inimigo pra tudo quanto é lado aqui. Aí foi. Sistema avariado. Vamos aqui por cima.
Rapaz, um monte ali. Aí foi. Sobrou ali, ó. Olha, esse que tá em mim, olha. Aqui, ó. Eita, pega. Vai, atira de novo. Lá em cima. Será? Tá não. É aqui mesmo. Aí, ó, aqui, ó. Esse negócio pro escudo, boa. Beleza. Aqui a limpamos. Vamos continuar avançando, descendo. Dispositivo eletrônico portátil detectado. Regras básicas. Aí. Estão me flanqueando. Vai morrer. Mas ali, ó. Relógio subiu de novo, de nível de novo. Aí. Aí.
Ei. Necessária assistência médica imediata. Aí. Não morreu. Agora foi. Foi de muita briga. Então, bom, vamos aqui pegar as coisinhas, né? Tá, tá, tá. Dispositivo eletrônico detectado. É pra cá. Agora nós temos que descer, tá falando. E achou um dispositivo. Aqui, ó. O que a Division entende e que o comando da JTF nunca entendeu é que isso é uma guerra. Nossas regras e engajamento se baseavam na noção estúpida de que estávamos policiando uma população civil. Enquanto isso, uma guerra entre facções acontecia ao nosso redor e a gente estava no fogo cruzado. Tudo isso porque nossos comandantes não estavam nas ruas com a gente. Estavam escondidos em abrigos, olhando mapas, lendo relatórios e desenhando diagramas em quadros brancos, fazendo suposições, matando soldados. Morreu. Eita, bexigueira. Vendo o movimento. Eita, bexigueira. Ô louco, quase que eu morri. O cara foi só uma rajada. Temos aqui. Aí. Vamos ver o que ele deixou aqui de bom pra nós. Ah, tá muito bom, não. Tá, e agora? Aqui embaixo. Continua descendo, né? Então vamos aqui. Aqui. Armas liberadas, armas liberadas. Sistema restaurado. Aí, ó. Sistema
nazistas. O México tem que tirar ele. Pula, pula, pula. Ah, o médico rodou. Deu a volta. É, rodou também. Agora é aqui em cima, cara. Vou por aqui que eu acho que eu tenho mais visão deles. Alvo atingido. Ô, louco. Cadê? Ali. Bom que esse suportezinho que o cara ataca, esse robôzinho, tá ajudando uma força boa. Aí, ó. Aí. Não tem mais. Rapaz. E agora me ferrei. Vai morrer. Ele morreu. Segura. Vou levar a Jack de volta pro castelo. Bom trabalho, agente. Aí, ó. Conseguimos terminar. Rapaz, olha. Acho que é tudo. Rapaz, olha quanta coisinha aqui que a gente ganhou. Aqui também, depois de uma briga dessa, né? Relógio subiu de nível mais 3 vezes aqui. Isso é bom, isso é bom. Aí, ó. Descobri missão secundária. Missão secundária. Encontro Jack. Ah, tá. Vamos lá na colônia. Finalizar essa parte. Já resgatamos ele. Encontre Jack Arnold. Aqui, ó. Aqui na direita. Isso.
Desbloquear armazém. Ah, agora tem armazém aqui, que da hora. Aí. A Jack Arnold. Aí, ó. Agora tem um o armazém aqui na colônia. Missão concluída. Aí. Resgatamos a Jack Arnold. Já temos a Cindy McAllister, o Mel Arnold e a Jack. Será que eles são irmãos? O Mel Arnold. É, são irmãos. O Mel Arnold e a Jack Arnold. Só falta mais um. É o Vikram Malik. O Vikram Malik. Mas vai estar disponível... Quanto tempo? 3 semanas? Daqui 3 semanas e 5 dias. Ah, 4 semanas. 1 mês, mais ou menos. Beleza? Mas assim que tiver disponível, volto com aqui ele no canal. Pra vocês verem. Ó, tem uma clínica aqui, ó. Certeza que ele vai ser a parte do médico. Certeza que ele vai... pegar essa parte aqui, ó, a clínica, né? Aí depois vai começar a mexer nessa negócio aqui, ó, de morteiro e tal, aí vai ficar da hora. Mas é isso aí, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Foi um vídeo um pouco mais longo, porém foi um vídeo completo de como resgatar, fazer todas as partes, tudo certinho aqui da caçada, né? Então é isso aí, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Deixa seu like, se inscreva no canal caso não seja inscrito e ativa o sininho de notificação para não perder nada e nenhuma notificação aqui no canal, beleza? Valeu, falou, fui!